pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. O vídeo de hoje vem trazer para vocês uma sobremesa muito saborosa, cremosa, que não vai leite condensado, não vai no fogo, é bem rápida. Do jeito que vocês gostam e sempre me pedem aqui. Já curte, comenta para mim o que você achou dessa sobremesa. Qual nome você daria, pessoal? Fico muito em dúvida dessa sobremesa, então não sei que nome eu daria. Então comenta para mim qual nome você daria para essa sobremesa, que eu quero muito saber. Curte, comenta, compartilha muito e vem comigo. Em uma panela, vou pôr aqui 100 ml de água com sachêzinho de gelatina sabor maracujá. Vou misturar agora até dissolver a gelatina nessa água quente. Então a gente vai precisar tirar todas as pedrinhas da gelatina aqui, olha. Eu deixei minha água ferver e desliguei o fogo pra depois colocar a gelatina, tá, pessoal? Então, olha, eu utilizei uma caixinha aqui normal. Pode ser o sabor da sua preferência. E a gente mistura até você perceber que desmanchou toda a gelatina aqui na água quente. Já no copo do liquidificador, vamos passar aqui a nossa misturinha da água com a gelatina. Vamos passar aqui com duas caixinhas de creme de leite, de 200 gramas cada. Bati por 5 minutinhos até ficar bem misturadinha. Passei para uma forma. Você pode passar para o refratário, sua preferência, e levar para gelar por uma hora. Bom, pessoal, aqui no canal vocês aprendem receitas lucrativas, certo? Que tal agora você complementar a sua renda fazendo curso, onde vai te ajudar a ter uma renda extra em casa? E o melhor, vendendo tudo que você quiser na área de gastronomia. Então aproveite, porque você clicando no meu link aqui na descrição do vídeo, você vai ganhar 50% de desconto.